Sobre o Lobão, que ele era tão demonizado, que era tipo assim, nossa, esse Lobão foi pego com droga, esse cara não vale nada. É. Olha, o Lobão, eu juro por Deus, tinha um boato no Rio de Janeiro que o Lobão, ele fazia amor com a mãe dele, velho. Não, mas é que, na verdade, juro por Deus, tem um seu juro fundo por Deus. Tem um fundo, tá no livro. Tá no livro. Amamento. Tá no livro. É, mas você tá no livro. Pessoa, você tem que ler o livro para ele. É, porque tem essa, é nessa essa caixa isso. Grossíssima, é. Né? Tem uma sutileza. Né? Mas é que assim que também, cara, esse cara aqui, o Emílio Surita. Eu não. A primeira vez, assim, essa tá no livro, tá no livro. A primeira vez que eu vim visitar a Jovem Pan, eu tava adiantado, eu fiquei lá na padaria aqui tomando os Cointreaus, lembra? E era, né? O Carlinhos, divulgador Carlinhos. Carlinhos. Divulgador Carlinhos. Aí o seguinte, passei uns 40 minutos tomando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mil Cointreaus. Aí o que aconteceu? Fui subindo, subindo, fui subindo, passando mal. Então, lá. E aí me abre a porta do último andar, tá o Tutinha na vai, boa prazer, boa! Então, Tutinha. Eu vomitei. Ele vomitou. Eu vomitei toda a rádio, né? Ele vomitou a rádio inteira. Aí o divulgador falava, não, sabe o que, que é? Ele é uma Ronaldagem. Não, é Ronaldagem. Aí o divulgador, todo sem jeito, né? Aquele constrangimento, falou, não, sabe o que, que é? O controle não caiu bem. Você entendeu? Exatamente, tudo começou assim, né? Mas, ô Lobão, mas esse negócio todo é que você sempre deu a sua opinião. Você sempre foi um cara assim contundente, que você sempre colocou o que você achava, você sempre falou e não teve muita treta por isso, né? É verdade, é verdade. Mas eu acho que vale a pena porque é o seguinte: a gente tem que desenvolver um hábito da opinião. As pessoas confundem opinião com fofoca, com maledicência e não tem nada pessoal. Eu acho que a gente tem que se repensar. Eu mostrei também no livro que eu sou muito duro comigo. E acho que eu posso ser duro com as pessoas, porque é uma maneira de amar as pessoas. Eu me amo, eu sou duro comigo para melhorar. Assim, pô, hoje você tocou melhor, vai tocar melhor. Eu posso ser um cara menos nervoso, fiz análise. Mas você se arrepende, você se arrepende de em algum momento de você ter... Você brigou com gravadora. Briguei. Mas, na verdade, eu estava com razão, né? É assim, essa trajetória toda, eu costumo dizer assim, olha, geralmente dizer que você não se arrepende de nada, até um pouco de soberba. Principalmente quando você toma um porre, fala um monte de besteira, no dia seguinte você tem aquela ressaca moral. Porra, falei, te amo, aquelas loucuras todas. Mas né? Fala, né? Fala mesmo. Eu sei o que você fez a noite passada. É, exatamente. Mas no cômpito geral da minha vida, eu penso assim, eu olho no espelho e falo assim, pô, eu tô um cara melhor do que eu era. Então tudo aquilo que eu passei contribuiu foi necessário pra me tornar um cara legal, porque mesmo eu tendo errado, como errei muito, e nesse livro também eu peço muitas desculpas, peço ao Faustão, peço ao próprio Roberto Marinho, que eu me arrependo daquela coisa que eu fiz, aquele atentado terrorista na Globo, do Cola, sabe? E reconheci que o doutor Roberto me ajudou muito. Ele foi o cara que me tirou da cadeia do Chilindró pra uma cadeia Cinco Cruzes, tá entendendo? Que eu não tenho diploma universitário, que eu não tenho esse problema. E, então, eu também no livro eu fiz uma reflexão muito grande das coisas que eu achei que eu fui exagerado, que eu fui errado, injusto, qualquer coisa parecida. E o livro se tornou uma espécie de psicodrama, que eu mesmo me dou alta, né? Depois do livro estar pronto, eu achei que o resultado foi muito... Sabe, que eu não sabia como é que eu ia contar, a história é cabeluda. E aí, quando ela começou a sair engraçada, eu comecei a ficar feliz. Falei assim, pô, então tô rindo de mim, então tá tudo certo. E você acha que a tua geração lá é a última que teve ideologia na música, que achava que pela música podia mudar alguma coisa, podia fazer um negócio? E hoje em dia já é mais um negócio, ou você acha que a molecada aí tem aquele negócio de... Tem sim, cara, porque assim, eu passei com 4 anos lançando uma revista, outra coisa, que foi 2003 a 2008. E a gente lançou uns 30 caras, tipo... Sim, Videobaldi, Cachorro Grande, Mobojó, Fechecler, Arnaldo Batista, meu próprio disco, canções. 30 caras, assim, e o Turbo Trio, Benegão, Seletor de Frequência. Cara, eu fiquei ali que eu entrei em contato, porque eu não sabia como é que estava acontecendo. E aquilo ali eu percebi que tinha uma coisa muito sensacional acontecendo na música brasileira. E infelizmente esses caras, eu pensei, pô, esses caras vão passar 10, 15 anos, ninguém vai saber que esses caras existem. Eu acho, pessoalmente, que a geração que começou essa cultura de rock está muito melhor agora. Não tem a menor dúvida. Você vai a todos esses festivais de Rio Branco, no Acre, você vai em Manaus e Belém, tem milhões de festivais, cada um com 10, 20, 30 mil pessoas. Então tem um mercado muito grande que ficou amado.
Também aconteceu muito que a música independente, se piando muito na internet, se afastou da rádio. E eu sempre falei, olha, o rádio é muito vital. Assim, a internet, ela pode te lançar, mas o rádio é que vai te projetar. Te mantém, então, né? Então, eu acho que nesse exato momento há uma cisânia muito, que eu considero muito perigosa, assim, das pessoas que são legais mesmo, que estão fazendo música, como você falou mesmo, tinha nos anos 80, que as pessoas queriam fazer uma coisa esteticamente mais interessante. Essas pessoas existem, elas estão ali e têm fã-clubes, cara. Impressionante, porque a gente via isso na revista. São bandas que têm fã-clubes grandes no Brasil todo e ficam à margem de todo o fundo musical brasileiro. Ele fica amputado dessas pessoas. Eu acho isso uma coisa preocupante. Mas você acha porque, bom, falta de grana aqui? Por que essa galera não consegue chegar numa rádio, enfim? Porque tem mil... gravadoras, vícios de linguagem, todo mundo quer também, desde a época da Blitz, cara, assim, tem uma coisa no Brasil, o cara quer tirar a guitarra, quer tirar a bateria e bota a voz. As pessoas não entendem que aí você bota o Foo Fighters do lado, eles vão dar um come. Aí você quer fazer um Rock in Rio no Brasil, você não tem cultura para fazer aquilo, porque a gente lida com timbre, com sonoridade. Se o Jimi Hendrix tem uma guitarra Stratocaster, o Jimmy Page tinha uma Les Paul, isso aqui no Brasil não conta. Você tem que botar um vozeirão na frente, ficar com a coisa, e de preferência fazer uma música comportada e inofensiva. Não tem cultura de instrumento, é isso? Nem cultura de timbre, de textura e de linguagem mesmo, para você desenvolver uma coisa criativa, e você não tem a paldurecência necessária para botar o pau na mesa civilizadamente, tipo assim, pô, não posso ser um então, Fiuk, você... né? Você é um... Olha, né? Ô, Lobão. Não, ele é um bagulho, mas é um... Olha, essa mas então, é um cara inofensivo, né? Você vai dar um palestra. É de boa, rapaz, de boa. Vai comer feijão com arroz, né, cara? Não, eu concordo com você. Eu concordo com você. Eu tô falando, Restart é outra aberração da natureza. João Santana, que é uma coisa horrorosa. É muita pomada no cabelo. Não, é aquilo ali depois. Ele passa muita maquiagem. Sabe o que é o problema? Eles têm que existir. Agora, como sertanejo universitário, é o fim de um cara de classe universitária que tem um nível universitário, ainda tá com um gosto tão degenerescente de ter ouvido música pra ouvir a... oligofrênico, que é uma coisa de um idiota. Toma... Cara, aí você tem um monte de babaca, e aí você vai e cria babaca, porque você tá formando babaca. Você acha que um cara que ouve Luan Santana é uma cicatriz que você tem no cerebelo? Você nunca mais você vai se livrar dessa mazela. Prefiro ouvir Biafra. Biafra? Biafra também quiser. Eu sou o Lobo Mar. Ora, bom, mas então o que você está dizendo é o seguinte: existe essa molecada. Existe. Que tinha aquilo que você falou, porque, pô, você queria ir lá e dar um recado. E vontade, assim, pô, aquela vontade aquele romântica de agora você pode imaginar a subserviência de um garoto de 17, 18 anos que quer mudar o mundo, vai virar um Restart dando a pra poder aparecer. Mas, Lobão, dá uma vergonha, pô. Vai catar minhoca no asfalto, rapaz. Mas você não acha que os moleques... É uma vergonha. Não, mas os moleques tocam bem. Os moleques... Mas, cara, porra, isso aí. Não, os moleques tocam bem. Mas não, toca assim. Não, eles tocam muito mal. Eu falo assim. Eles tocam mal... Deixa eu te explicar. Eu tô falando e você vai me entender. Você vai me entender. Saiu um especial, até o Carioca aqui, eu não sei quem me deu. Misto Quente, que era aquele programa que você tá lá. Sei. Tá, você tem o RPM, todo mundo. O Titãs, todo mundo. Você lembra todo mundo? Até Tim Maia tinha naquela porra lá. Eram os especiais que a Globo, acho que nos anos 80. Eles não sabiam gravar, né? Na praia. Sim. Então, mas se você pegar aquilo lá, naquela época, Ira, o instrumento, a tecnologia. A gente sabe tocar, né? Não sei, Lobão, mas a tecnologia. A gente sabe tocar, o que é pior. A gente é artista, a gente não é entretenedor. Então, a diferença aí, é aí que tá. Aí que eu quero falar pra você. O Restart, ele quer o quê? Ele quer vender disco, fazer sucesso. Mas o problema maior é chegar. Entendeu? Bem, eles têm que existir. O problema é todo mundo perguntar assim, como se eles fossem os nossos sucessores. Movimento. O Restart é o sucessor do Ursinho Blau Blau. E no do Paquito. Não vai ser o sucessor do grande mesmo. Vou ficar muito fazendo, não, isso aqui não me representa. Lógico. O que te representa na atualidade? Eu. Não. Porque eu continuo contemporâneo. Vivo. Contemporâneo sou eu mesmo, porque eu sinceramente, eu nunca produzi tanta música nova como eu estou fazendo agora. Nossa. E o tipo da música que eu faço e a linguagem do timbre que eu faço é moderno,
pra Dedéu. Então, sinceramente, sou eu mesmo. Tá humildão. É meio Ariadne. Eu tô sendo clínico, entendeu? Modéstia, literalmente à parte. Eu tô falando exatamente aquilo que é verdade. E, já que ninguém fala... com licença, desculpe, é uma audiência. Não, você não está querendo ser polêmico, você está dando a sua opinião. Falando, exatamente. E eu acho que muita gente pensa que você pensa e não tem coragem de falar. Exatamente, por que não? Do que ele acabou de falar aqui, eu acho que ele acabou de falar, eu particularmente compactuo mais ou menos da mesma forma. Mas chega o restante aqui e se abraça. Por que mais ou menos? Pessoal, eu também posso abraçar o cara do restart. Ele foi, eu acho que ele foi além. Porque ele tem problema. Eu não odeio nada pessoal. O Lobão... Eu falo mais ou menos, Lobão, desculpa, porque você é um cara que tem autoridade pra falar, porque você é músico, você participou do mainstream com música, eu não sou, eu também compactuo de sua opinião. Não, eu participo do mainstream porque eu sou um cara que tem pelo menos uns 30 hits nacionais e continuo fabricando músicas com os mesmos características de hit nacional. Agora, se não toco, não me transformei no Hermeto Pascoal, eu continuo fazendo música boa, quer dizer, melhor ainda, mas é no mesmo formato, tá entendendo? Agora, essa coisa de ter raiva, não ter raiva, é legal dizer assim... Por exemplo, eu conheço um monte de amigo que gosta de Chico Buarque, eu não vou ficar godinando. Brigar com o cara, ele gosta de Chico Buarque. Eu acho um... Cada um tem seu gosto. Agora, né, você pode conviver com essa... Assim como você tem um cara que é palmeiro, você é corinthians e vocês podem ser amigos, é isso que eu quero dizer, tirar o barraco. Isso dizer, olha, não tem nada pessoal, ele tem que ser duro, no sentido de que, olha, isso artisticamente não é ruim não por causa deles, mas é o que eles, de repente, representam no sentido, principalmente, de ficar, assim... Pô, fui numa outra rádio que eu falei assim, agora, antigamente tinha o Renato Russo, agora tem o Fiuk. Não tem nada a ver. Tá, é misturar uma vaca com uma baleia, não é verdade? É. Não, falta de critério. Então, quero dizer que, ó, essa música que vocês estão perguntando aonde está, eu digo como representante, inclusive, que fui editor, uma revista e lancei 30, tá tudo aí funcionando. Muito melhor, inclusive, aí sim, melhor do que os anos 80, porque os caras sabem tocar e tem um conceito mais arrojado e mais criativo. Esse conceito arrojado e criativo não existe mais no rádio. Esse que é o problema. E eu quero dizer assim, olha, se é por falta de aviso, a rapaziada tá toda aí, sabe? E eu acho que tem coisas super engraçadas, interessantes, refrões legais, pessoas que cantam legal. E eu acho que a gente tá num momento perigoso, porque a gente está formando um monte de gente que as pessoas não têm noção mais do que acontece. As pessoas não têm cultura musical nenhuma, porque ficou um gosto muito ralo. Né, você, pô, um cara gostar de Juan Santana tem que ser muito raro. Mas era o cara que ouvia Roupa Nova 20 anos atrás. Mas o Roupa Nova, cara, arrebentou bem perto do Roupa Santana. Nova é uma bela banda. Mas você não acha que o cara que ouviu Juan Santana, daí ele tá assistindo o vídeo dele no YouTube, aparece umas coisas relacionadas. Vai que aparece uma coisa boa lá, ele pode começar a gostar. Mas não é questão de começar a gostar, o cara já é ruim, porque a figura dele é lamentavelmente ruim. Mas é o que a pessoa tem acesso. Mas o problema é isso, a pessoa tem acesso. Mas e aí como é que a gente vai dar acesso a esses outros artistas? Existem e a gente tá doido para botar e tocar no rádio. Como é que a gente faz? Porque o problema é esse, é como a gente... É o movimento, Lobão. Não, esse que é o problema. É o Mas qual é o pensa movimento. Tem uma coisa que eu vou te dizer. A movimentação do mercado, não dá para explicar. Uma avalanche, avalanche do horror. Não, por favor, deixa eu te explicar. É tragédia. Não, cara, é mais simples. Calma que ele vai te bater. Deixa eu falar, eu não vou bater em ninguém. É o seguinte, vamos falar claro aí. Por exemplo, na minha época, nos anos 80, se não houvesse uma rádio mínima do outro lado do Rio de Janeiro, que era em Vitória, Heróis, que tinham 15 mil ouvintes, a gente não teria aí sim o movimento que você falou, e continua mesmo, porque nenhuma daquelas rádios ia abrir pra gente tocar cassete, tá entendendo? Então, se não é uma brecha qualquer, não há mudança nesse movimento, tá entendendo? Então, é plausível? É. Eu não posso dizer que a realidade é uma merda e vamos surfar na merda. Não, a realidade é uma merda. Azar da realidade, porque eu vou mudar. Se eu não fosse assim, eu não seria artista, né? Se eu não tivesse esse drive, eu não seria artista. E vamos mudar, não tem essa. Assina aqui embaixo, isso não vai prevalecer. Porque, pô, cara, o ser humano ainda é um ser racional, inteligente. E eu acho que a vida inteligente vai preponderar. Porque, cara, inteligente é uma força, é um poder. E nunca a inteligência vai se submeter ao obscurantismo, à bunda molice e à mediocridade. Pode acontecer por um pouquinho tempo, mas a gente vai passar e tratorizar. Eu vou tocar o Lobão. Você não tem vontade, assim, não dá pra fazer um programa naquele estilo, colocar na televisão. Você tava na MTV, eu tô pensando em fazer um programa, eu queria fazer um programa de auditório, assim, tipo, after hour, para incitar suicidas a se matarem. Boa, mano, vai lá. O cara telefona, porra, eu tô meio deprimido, tá deprimido, então...
pula! Aí o cara geralmente não pula, qualquer coisa é um tratamento de choque. Né? Mas fazer uma coisa assim, fazer um programa com travestis, com puta. Olha lá, David. Um histórico local. Bizarro, assim, coisas pra poder dar uma sujadazinha no panorama da televisão brasileira e informação, trocar papo dentro assim, um programa de auditório, com sofá, sabe? Aí daqui a pouco toca uma banda, pimba, aí daqui a pouco a gente faz uma volante pela rua. Vamos, estamos aqui nos prostíbulos da cidade. Coisas assim. É uma coisa, isso eu tenho muito na cabeça de fazer. Mas quando tiver tempo, eu vou ver se eu consigo fazer um piloto pra ver se a gente. É, porque eu gostei muito de fazer televisão. É gostoso, né? Fica dando ideia, né, Rádio? Se quiser, já roubam. Não, mas fica dando ideia, né? Daqui a pouco o Herbert já vai pegar o programa. Tranquilo, tranquilo. Vou para lamear o meu. Vou para lamear a minha ideia. Pô, Aurora. Virou um verbo. Pô, você me paralameou. Ô, Lobby, você já deu sua opinião sobre o Restart? Você quer que eu fale outra vez? Não, não. Eu queria que você falasse sobre as bandas da década de 90, que eu gosto bastante, Charlie Brown Jr. E qual é a sua opinião? Eu acho que a década de 90 foi muito injustiçada, porque eu acho isso foi a hora que a música brasileira mais esperta fez um sincretismo, por exemplo, assim, Chico Sainz, Nação Zumbi, Mundo Livre S.A., você tinha o Planet Ramp, você tinha os Raimundos, todos fazendo, Cássia Eller, eram grandes artistas, fazendo uma coisa sincrética, misturada, né? Que era proibido, que era... Não, mas isso é que eu tô falando. É injustiçada por isso. Porque eles faziam um tipo de rock que eu considero muito, muito melhor do que o dos anos 80, mas não tiveram a mesma visibilidade por causa do Agrobrega, ou do Axé, do Pagode, Mauriçola, essas coisas todas. Mas que foi melhor do que os anos 80 nesse segmento? Eu acho que sim, mais criativo. E eu acho que a curva é ascendente. Os 2000 aí foi menos gente vendo e mais qualidade. Essa década assim por diante. As pessoas estão mais criativas. Você vê que tem um monte de banda fazendo show lá fora. Você conhece o Holger? Grande Holger. Né, que eles fazem show lá fora, fazem 3 meses de show com rock, com lambada. Tem coisas muito criativas acontecendo aí. As pessoas estão indo pra fora. Cansei de ser sexy. Tá todo mundo fazendo show lá fora, porque aqui você vai tocar menos guitarra, menos voz na frente. Isso a gente ouve lá desde os anos 70, cara, sabe? Isso é muito medíocre. É um pensamento muito... É uma censura, né? Mas se é open mind, se te convidar pro Carnaval do Salvador, você vai na pipoca? Olha, eu fui no ano passado, por incrível que pareça, eu fui para tocar com Cascadura, com uma banda que a gente conhece lá, que é super boa, para tocar no Trio Elétrico, atrás da Cláudia Leite, só Rolling Stones. Oh. Foi horrível, né? Não aconteceu. Foi pra aviltante, as pessoas vomitavam. Mas a gente se divertiu pra caramba, tocando bateria, tocando Kimmy Shelter, foi muito legal. E às vezes é legal você ir num lugar só com um atentado terrorista, né? Vou sacanear esses caras, né? Merece, mano. É porque um approach burro, né? Quando o approach é burro, você fala, vou detonar os caras, né? Eu não vou ter defesa. Você acha que foi isso que aconteceu no Rock in Rio? Que te jogaram lá, igual o Carlinhos Brown? Olha, não entenderam? Você percebe que, pô, depois daquilo, é que começou todo mundo a fazer sincretismo musical. Porque o problema que eles não queriam era a bateria da escola de samba misturada com rock. Logo em seguida, o Sepultura fez, Chico Science fez, o próprio Paralamas fez, Fernando Abreu, Chico Raimundo. Paralamas fez brilhantemente, né? Principalmente. Então, mas foi meio que liberado uma coisa que era um tabu. Eu fazia shows no Canecão, com a puta entrosamento da bateria brasileira, rock puro. Eu falei assim, porra, parece uma torcida do Corinthians, né, porra? Que fanáticos por uma coisa que é uma burrice. Tanto é uma burrice que a coisa não se estabeleceu e o mais natural de tudo era misturar as coisas, né? Você falou que você pediu pro Faustão, pro Alberto Maria e pro... Nossa, esqueci o nome, que você brigou, o Caetano. Mas eu não briguei com o Caetano, eu tenho divergências com o Caetano. O tempo todo. Ao contrário do Faustão, que eu abusei da liberdade que ele me deu no programa dele, eu nunca abusei da liberdade nenhuma do Caetano. Eu simplesmente troco ideias, às vezes farpas, às vezes elogios. Você sabe o trabalho indie dele novo? Eu não gosto. O último disco que eu ouvi do Caetano foi em 76. Pra você ter uma ideia. O Leãozinho. Não, imagina, antes do Muito, né? Que foi um puta disco, realmente. Que é o disco que eu ouvi realmente de ponta cabeça, cabo a rabo. E agora eu gosto muito do trabalho do Caetano como do Gil. Não os atuais, tá entendendo? E acho que tem uma certa... O que eu fico meio irritado é que tem uma certa permanência artificial
na coisa, uma permanência de poder, e aí tem um lobby, aí tem um monte de gente. É uma coisa complicada, sabe? Não é uma coisa que você possa, num momento assim, você explicar. Mas o que eu acho que é civilizado com o Caetano é que eu falo, ele retruca, ele leva na esportiva, entendeu? Eu também levo na esportiva, ele é mordaz, eu também. Ele não pega no pessoal, leva no. Não, mas esporte é saúde, a gente botou televisão. Muito bem. Tocar mais uma do Lobão, boa, o que vocês querem ouvir? Não, vai, revanche, é legal. Ah, então eu vou dizer só uma coisa. Garota Bombril. Também uma coisa com essas músicas antigas, eu me lembrei que tá saindo uma caixa minha pela Sony. Que eu não trouxe aqui pra vocês? Não. Pô, tá aí lá em casa, eu trago depois. Também não me ganha. Por favor. Não, isso é uma caixa que foi remasterizada pelo nosso querido Royce Kala, que tá morando aqui em São Paulo, uma lenda viva do rock and roll mundial. E, bom, já o que... O cara ficou quantos anos lá o eco do John Lennon, é, né? Ele que inventou a voz do John Lennon, ele gravou com Elvis Presley, Frank Sinatra, AC/DC, Aerosmith. Mora aqui, tem um estúdio aqui, né? Tem um estúdio aqui, ele trouxe todo o Record Plant pra cá. Todos os aparelhos que ele tinha lá, ele trouxe pra cá. E, então é uma coisa que... Patrimônio. É um patrimônio pra cidade, né? É uma coisa que pra mim é uma honra ter trabalhado e continuarei trabalhando com ele, mas vamos fazer mais. Mas o que é legal desses caras mais velhos é justamente isso. Porque o valor da música, eu acredito que os caras mais antigos, é muito mais importante.